ouviu muito, mas ele me disse pouco. Quando se sabe ouvir, não precisam muitas palavras. Muito tempo eu levei pra entender que nada sei. Que nada sei. Só depois de muito tempo comecei a como será meu futuro, como será o seu. Comecei a refletir nos meus dias de paz, nos meus dias de lutas.